infantis. Descobriu todo o mistério, Miriam. Não importa se as crianças crescem, não importa se as histórias não são contadas novamente, os personagens ficam para sempre guardados na memória e lá no fundo do coração. Um beijo. Se eu posso lembrar, eu também posso reinventar os programas. Eu posso criar um show. Luz, cor, movimento! Hoje vai falar sobre vários...